Em julho, o Crato vira palco do maior festival do Norte e Nordeste. Entre 10 e 17 de julho, você vai viver e curtir as maiores atrações do Brasil em um só lugar. São 8 dias de festa, mais de 160 mil pessoas, mais de 50 atrações. O Festival Expocrato está de volta. Em julho, seu lugar é aqui.